gostaram da história? Muito legal, né? Sobre o arraiá. O que tem nele? Tem milho, cuscuz, bandeirinhas, fogueiras. Muito legal, né? Então, vamos fazer uma atividade na folha de sulfite, tá bom? Vou mostrar pra vocês. Para fazer essa atividade, vamos precisar de uma folha de sulfite, uma caixa de fósforo, cola, tinta, barbante e folhas coloridas. Primeiro, vamos fazer as bandeirinhas. Eu vou cortar as folhas coloridas desse tamanho. E depois eu vou cortar com a tesoura, assim, passa aqui e aqui. Ficou assim nossas bandeirinhas. Agora eu vou colar o barbante e as bandeirinhas. Eu colei as bandeirinhas e olha como ficou. Agora, vamos fazer a fogueira? Olha como ficou, tá vendo? Agora eu vou pegar a tinta e fazer a chama da fogueira. E olha que linda ficou a nossa fogueira. Vocês gostaram? Vocês gostaram da atividade da fogueira? Sim?